Tá, é domingo. Eu tenho o direito de colocar essa touca tosca e não colocar gel no cabelo, né? E me pentear. Até porque eu acho que vocês não estão aqui pela minha beleza, né? Isso não é um ponto forte meu, eu tenho a consciência disso. Tá, então, tudo morre. Você, eu e até a promo da Amazon. Na prática, o Mês Geek, ele continua rolando no site dos caras, mas eu acho que essa seria a última grande lista de quadrinhos. Mas antes de falar sobre ela, o que que tu acha de a gente dar uma olhada nos quadrinhos mais vendidos no Mês Geek da Amazon? Ou seja, os quadrinhos que mais venderam nos links dos dois quadrinhos até semana passada. Tá, é uma lista bem legal, mas se a gente for ver, ela é exatamente um reflexo do que ficou em oferta por mais tempo, assim, o que tinha oferta mais violenta. Ali a gente tem, tipo, os Novos Vingadores Motim, o Visão, que tava fora de catálogo. Aí, bom, vão ter algumas coisas. Tem uma muito boa ali, que é os Novos Vingadores Mundos Paralelos, que é muito, muito bom. Tem a Patrulha do Destino, por exemplo, Senhor Milagre, que é muito popular, Desafio Infinito. Eu fiquei feliz que lá na posição 21 tem Oblivion Song, ou seja, tem Image entre os mais vendidos. Tem Thor Vikings, sim, Thor Vikings, que é um gibi bem legal. Tem o Demolidor do Frank Miller, tem o primeiro volume do Constantine. Então é isso, tinha curiosidade, essa é a lista dos mais vendidos, que é meio, como eu falei, né, tipo, tá, os que estavam em oferta ficam entre os mais vendidos, não é como aquelas outras promoções que são mais gerais, aí dá pra ter uma avaliação melhor. Tá, olha só, chega um pouco mais perto aqui. Eu posso te pedir um favor? Assim, o Demolidor, ele tem duas grandes fases, assim, na história dele. Uma é a do Frank Miller, que lá dos anos 80, e outra é a do Bendis, que é excelente, assim. É ele e uma Liv vai vir, inclusive, aqui pro Brasil. E esses dois volumes, eles estão com 70% de desconto na Amazon. 70% de desconto deixa eles custando, tipo, R$ 29. São encadernados, custam cento e poucos. Então, se eu fosse pedir pra tu ler alguma coisa, assim, da lista, que eu acho que vai ser muito boa, eu diria pra tu pegar os dois volumes do Demolidor do Bendis. Sendo que, pra fechar a fase dele, faltaria o primeiro dos encadernados, que é o revelado, mas aí tu só espera ele ficar numa promoção legal e pega quando ele estiver com 40%, assim, que é bem comum, e aí tu tem, tipo, uma coleção Marvel Deluxe numa fase muito boa. Tá, outro lançamento recente que tá com um bom desconto, que é 40, 38% na verdade, é o Surfista Prateado Novo Alvorecer, que faz parte da nova Marvel. Isso aqui é muito, muito bom. É o Michael Reds desenhando, com o Dan Slott escrevendo. E é o Surfista Prateado pegando a sua, tá, faz um tempo que eu li, mas deve ser, tipo, entre aspas, namorada, e levando pelo cosmos, e eles descobrindo novas realidades, novas sociedades. Aí ele tem também o velho Logan Wolverine, só que ele não tá com desconto tão bom, sabe? Ele tá com 30%, que não é um desconto ruim, mas eu acho que de repente dá para esperar e ele baixa um pouco mais. Mas, putz, leia isso, sabe? É uma realidade alternativa do Wolverine, onde o mundo acabou e ele não quer mais soltar as garras. E aí o Gavião Arqueiro vai chamar ele para fazer um road trip, ao melhor estilo Mad Max, para tentar levar uma maleta do outro lado do deserto. Tem uma galera que não gosta, mas desculpa, eu acho, te acho chato, tá? Opinião sincera, não quero ser babaca, mas isso aqui é legal, sabe? Tipo, é baseado num western, tem Venom, tem dinossauro, tem gente morrendo, tem caveira vermelha. É legal, é bom. Eu acho que o pessoal torce a cara porque é tipo Mark Miller. Aí o pessoal, ah, Mark Miller é pop, não quero, não acho bom. Ainda na lista, a gente tem dois quadrinhos da Image, que é o Gideon Falls, da editora Mino, e o Lazarus, volume 2, da editora Devir. Assim, entre os quadrinhos mais legais sendo publicados atualmente no Brasil, tem Lazarus. Eu gostei do volume 1, é bom, mas esse volume 2 é um, cara, um soco no teu estômago, assim, é top melhores do ano passado. Eu acabei só lendo esse ano. Se eu tivesse lido no ano passado, estaria entre os meus melhores, assim, porque é um absurdo o que é feito aqui, sabe? A forma que eles dividem as classes sociais, a ficção científica, é muito, muito bom. Tá, vamos falar da DC Comics. A gente tem o maior gibi da Terra, que é o Wednesday Comics, que saiu pela Panini, esse ano ainda. É um volume só, também, né, tipo, um gibizão. Dá uma olhada no comparativo com o Lazarus Capa Cartão. Olha o tamanho. Isso aqui é basicamente, eu não terminei de ler ainda, são basicamente grandes nomes da DC trabalhando em alguns personagens que não são tão populares, assim. A gente tem, tipo, o Kamandi, tem o Metamorfo também, com o Michael Red. Do que eu li até agora, parece interessante, assim, sabe? Principalmente pela forma que eles exploram os artistas. Eu não sei, vale a pena ter um vídeo só disso? Alguém se interessa aí do outro lado? Eu não sei em quanto tempo eu vou ler, mas, tipo, a minha meta é, sei lá, semana que vem ter terminado de ler isso aqui, porque a pilha de leitura tá bem grande. Ah, agora falando em Vertigo, tem o Sandman Volume 1 e A Morte, também estão com desconto, mas são quadrinhos que estão sempre com valor legal no site da Amazon. Tem A Verdadeira Amazona, que eu particularmente não acho muito legal, mas ganhou Eisner, é bem popular, então de repente, né, pode achar legal.
Vamos falar ainda de Jill Thompson, que é o Beast of Burden Rituais Animais, que é um dos melhores quadrinhos do Pipoca e Nanquim. É realmente muito bom. Os caras publicaram agora o volume 2, que ainda não chegou aqui pra mim. Mas pensa assim, ó, são animais detetives sobrenaturais. São histórias bem legais, divertidas, reflexivas. Algumas vão te emocionar, quase te fazer chorar. É surpreendente. Não fica naquela vibe de, ai, animalzinho, fofinho, não vou ler. Lê que é bom. E pra terminar, outros quadrinhos. Primeiro, o Corvo, da Dark Side, que tá com 33% de desconto. Isso aqui é um absurdo de bom. É o Corvo, sim, aquele que tinha um filme há algum tempo. A edição é bonitaça. E o Anões, da Mythos, que é basicamente uma história pra quem curte RPG. E dessa lista, tem um quadrinho que não vale a pena comprar. Pelo menos eu acho. E, sério, a probabilidade de tu gostar disso eu acho que é muito pequena, porque é muito ruim. A Bela Morte, sim, é um lançamento da Sesi SP. É do mesmo cara do Shangri-La, que é um gênio, mas é o primeiro trabalho da carreira dele. Então, se tu quer uma opinião sincera, não é legal, tá? Eu não gostei. Sim, tá acabando esses dois quadrinhos à meia-noite de um domingo, quem diria? Eu realmente espero que a tua semana seja bem legal, e não tem como não ser legal, porque pensa, essa semana a gente tem John Wick 3 estreando no cinema, agora eu vou terminar de ver o 1, que eu tô fazendo uma maratona, ao mesmo tempo tem o filme do Hellboy, que assim, a minha expectativa é baixa, porque todo mundo tá falando mal, então de repente eu posso assistir e gostar, né, não sei. Lembrando que aqui no canal essa semana vão ter vídeos de aquecimento Hellboy, então tipo, eu vou comentar alguns quadrinhos do personagem. Enfim, a lista que eu comentei tá toda aqui embaixo, tá? Ajuda muito se tu clicar. Obrigado pra quem tá clicando nos links do canal. Nem que seja só pra parar e colocar um item no carrinho, assim, e dar uma clicada, já ajuda. Aí, sei lá, se depois lá na frente tu for fazer alguma compra, tu acaba ajudando dois quadrinhos. Segunda, vão ter dois vídeos aqui no canal. Dois vídeos sobre lançamentos, e lançamentos muito bons. Então, fica atento. Eu tô pensando em fazer um dois quadrinhos news meio polêmico, mas eu tô meio cansado já. Mas, enfim, tá? A tua companhia foi um prazer até aqui, tá legal? Tchau, tchau.